saiu de casa com muito desespero, com uma dor no peito, indo para um enterro. Ela chorava. A vida já havia deixado o seu filho e ela não podia fazer nada. Mas ela não sabia que apenas alguns minutos a separava de quem era a própria vida. Não sei quanto tempo faz que você espera. Não sei quanto tempo faz que Deus fez a promessa. Eu só sei que o tempo não pertence a nós. Aquela viúva que chorava quando menos esperava, Jesus veio trazer o seu milagre. Se é morte, ele é a vida. Se é doença, ele é mais que a medicina. Se é causa na justiça, ele é o advogado. Se é crise financeira, ele é o dono de tudo. Se é depressão, ele é o psicólogo. Se é o desespero, ele é o consolo. Se é tristeza, ele é a cura da alma. Entrega tudo pra ele, que ele nunca falha. Quanto tempo faz que você espera? Não sei quanto tempo faz que Deus fez a promessa. Eu só sei que o tempo não pertence a nós. Aquela viúva que chorava quando menos esperava, Jesus veio trazer o seu milagre. Se é morte, ele é a vida. Se é doença, ele é mais que a medicina. Se é causa na justiça, ele é o advogado. Se é crise financeira, ele é o dono de tudo. Se é depressão, ele é o psicólogo. Se é o desespero, ele é o consolo. Se é tristeza, ele é a cura da alma. Entrega tudo pra ele. Se é causa na justiça, ele é o advogado. Se é crise financeira, ele é o dono de tudo. Se é depressão, ele é o psicólogo. Se é o desespero, ele é o consolo. Se é tristeza,